That dog. Make her look now, well. No, no. Here you go, sir. Pois três tiros pra matar a bicha. Quer atirar nisso no meio dele, é outro. Ela tava com a cabeça. Tem um negócio tipo um caixa, tem? Tem. Tem um lugar que tem no lugar que tem. E pra quem essa abóbora? É porque eu disse que ela tava com essa abóbora. Você disse que eu tava mentindo. Aí tava com de 5 abóboras. Agora ele tava com isso de fora, o bicho. Ela escondeu. Por quê? Porque eu achava dela enganchar no pau. Ela tem. Ah. Ele tá aqui, ó. O que eu vi lá foi aqui. Não, mas não é esse não. Ele não era, tava aqui assim no rabo, mas agora eu vi. O que eu vi foi perto do ano. Do pão. Curioso é pra mim ver o que é. Aí, ah, abri pra nós, ok. Se eu digo que é um porco, o que vocês dizem que é? Diz que é uma porca. Que ela engoliu a porca. Não sou um porco, não dizia. Eu digo que é a buchinha que tá, saiu pra cá. Tá vendo, baixinho? Tu vai comer ainda, mas é o outro. Aquele outro, tá amarrado. E tu também, tá? Pegou completo. Vai morar em beira de Arthur. Olha as bisnecas que passaram lá pro lado do balão. Não, isso aí eu toquei negócio, tá ali na estrada já era correndo. Hoje quando eu vi a carreira nele, eu tava com a bota aí na frente da porra. Aí vinha todos os quatro lá, tava por lá. Ficou um quanto mesmo, era pra onde? Peraí, bicho. Agora vamos cortar a barriga dele, vai filmar. Os homens cortando a barriga e tirando o cara com meu. Vamos ver. É, corta lá com a alma, bora aqui. Vai chover meio dessa chuva, hein? O pauzinho lá mandou. É, corta aí é. Pra filmar, mas tira minha abóbora de pé. Tu filmou, é pra direitinho pra tirar a banha. Não, calma aí. Cabelo eu puxo da rir. Atenção, vamos falando aí, gente. O veterinário de cobra. Abrindo a cobra. A abóbora tava dentro dela. E o couro da bicha é duro, né? Olha aí que carne bonita, senhor. Que carne bonita. Ainda bem que eu já almocei. Eu acho essa carne é bonita. Olha o que é, ó. Mateiro, cara. Eu não disse que era o mateiro? Eu falei. É bem o que tinha. Foi, ele foi beber água. Mas é mateiro? Que é? Olha. Não é capivara, não? É. Deve ser capivara. Se não for bode, ou se for capivara. Não, é. Se não ser madeira, tem que ser capivara. Isso é uma capivara. Se der a madeira. A frente tá pra ali, né? Tá. É que ele engole de frente. É, a frente tá aí. É, pô, eu tô achando que é uma capivara pelo pelo do bicho aí. Baixinho tu vai sair com esse garro de formoca no bico, é? Bota um caldo. Não, tá, tá parecendo ele não. Tá parecendo ele não. Só a mão fazendo parte. É. Tá gorda essa bicha. Só de comer minha leitão, essa daí já saiu do rabo. Mas hoje depois vamos. Vamos retomar no rabo dele, quer ver se vocês vão me processar por um bicho que tá acabando minha capivara. É, a capivarona. Ainda dá não aproveitar ela, tirar tá um pouco. Cadê? Já veio, ó. Barra onde essa bicha pegou essa capivara. Não abençoe o gratão, que aí tem um. Aí. Rapaz, e a bicha vai certinho, hein? Ai. É? Eu falei. A bicha vai certinho, hein? Parece que tá fora ganha. Aquela é a cabeça dela. Por isso que tava pesado. Olha aí, mano. Uma capivara dessa aí pesa mais que o menino daquele, rapaz. E ela não engoliu ela, porque não conseguiu engolir o menino daquele. Doida. Ela incorpora a cabeça, mano. Puxa, agora. Acabou a cobra agora. Ela engoliu ela também. Já pensou em engolir um bichão desse aí, viu? Esse aqui pegou chumbo, ó. É do tiro. Não, é do tiro. Pegou aqui, chumbo aqui, ó. É do tiro, você segurar lá, não tirar o couro, não, Thiago? Aproveitar a capivara. Ainda tiraram nela na capivara dentro dela. Ela tá. Morreu duas vezes, bicho. Ela morreu duas vezes. Ela tá inchada. Na, olha, rapaz, olha só. Isso aqui é o seguinte. Ela quebra, pô. Esse inchado é a cobra, quebra. Pois é, ela quebra, pra poder ela engolir. Ah, pô, agora
foi que me veio a moção, ó. Aí ela quebra. Olha o tamanho dessa capivara, moço. É do tamanho daqui que nós matamos. É, mas essa daí tá boa, a capivara ainda não era pra... Molinha ainda. Aí. Tudo no nosso cara. Tá, mas pela... Rapaz, a bíblia nesse taboreia, nem mastiga pra saborear. Não, vai inteirinha, mano. E vocês matou ela facilmente porque ela tava cheia. Oh, só puxa logo tudo bem. Nós foi que subiu. Puxa logo a cara da bicha. Puxa logo a capivara, gente. Puxa ela.